Nas profundezas do oceano, onde a luz do sol se dissolve como um sussurro esquecido, reside um reino que nos convida e nos repele ao mesmo tempo. Um vasto cosmos submerso, antigo como o próprio nascimento da Terra, guarda segredos que o tempo não ousou corroer. Imagine-se à beira de um abismo infinito, o ar salgado roçando sua pele, enquanto o horizonte se curva em um abraço azul que engole navios e sonhos. Aqui, o oceano não é mero espelho da superfície, é um guardião silencioso, um titã adormecido cujas veias pulsantes carregam o peso de bilhões de anos. E quanto mais fundo descemos, menos humanos deveríamos estar ali. O mar, essa entidade primordial, estende-se como uma tapeçaria tecida de mistério e silêncio. Suas águas, calmas na superfície, ocultam uma escuridão que não é mera ausência de luz, mas uma presença viva, um véu que separa o conhecido do proibido. Ondas que dançam sob o céu estrelado dão lugar a camadas invisíveis, onde o ruído do mundo acima se afoga em um vazio opressivo. É um silêncio que ecoa, que pressiona os tímpanos como o julgamento de deuses indiferentes. E nesse silêncio algo observa, não com olhos talvez, mas com a paciência de eras geológicas, aguardando o intruso que ousa perturbar o equilíbrio. Pense no oceano como a fronteira final da Terra, um portal para o desconhecido que nos atrai com sua beleza hipnótica. A superfície, banhada pelo sol poente, pinta-se de tons de ouro e índigo, convidando o olhar a se perder em sua imensidão. Barcos solitários cortam as águas, silhuetas frágeis contra o infinito, carregando pescadores e exploradores que sonham com tesouros submersos. Mas logo abaixo, a transição começa. A zona fótica, esse jardim efêmero de luz, abriga cardumes que dançam como estrelas caídas, corais que se erguem como catedrais subaquáticas, pulsando com vida em uma sinfonia de cores vibrantes. Aqui, o mar é generoso, um berço de maravilhas onde a vida floresce em explosões de movimento e brilho. Peixes espelho refletem a luz em prismas iridescentes, enquanto algas ondulam como véus de noivas ancestrais. É uma beleza que encanta, que faz o coração bater em ritmo com as correntes suaves. No entanto, essa doçura é ilusória, um disfarce para o que se esconde além. À medida que descemos, a luz enfraquece, como uma chama que vacila ante o vento implacável. A zona mesopelágica, o crepúsculo das profundezas, emerge como um limbo sombrio. Aqui, o azul se dissolve em tons de cinza e negro, e o silêncio se torna um peso tangível, interrompido apenas pelo eco distante de bioluminescência. Pontos de luz que piscam como almas perdidas em uma noite eterna. Criaturas estranhas habitam esse reino oculto. Lulas gigantes com tentáculos que se estendem como sombras vivas, olhos que brilham com uma inteligência predatória, adaptadas a uma existência onde a pressão esmaga ossos e a escuridão devora esperanças. Elas não são monstros de lendas, são sobreviventes de um mundo que moldou a evolução em formas grotescas e belas, um contraste cruel entre a graça e o terror. E é nesse descenso gradual que o fascínio se entrelaça com a ameaça invisível. O oceano, personificado em sua vastidão impiedosa, sussurra promessas de descoberta, mas também de aniquilação. Correntes frias, nascidas nas geleiras polares, serpenteiam como veias geladas, carregando nutrientes e segredos para as abominações que aguardam. Fenômenos naturais, como os vórtices de água profunda, giram em espirais lentas, sugando detritos e ilusões para o nada. É um cosmos submerso, onde a física se curva, onde a gravidade parece conspirar contra o invasor. Mas há algo mais, uma anomalia que paira no ar, ou na água, como um pressentimento.
Sons inexplicáveis, talvez, ecoando das trincheiras, cliques ritmados, gemidos baixos que não pertencem a nenhuma criatura catalogada. Ou movimentos sutis, silhuetas que se desfazem na periferia da visão, sugerindo que algo se move nas bordas do conhecido. A presença humana, essa sombra distante e perturbadora, começa a se insinuar nessa tapeçaria. Navios que cruzam a superfície derramam resíduos invisíveis, plásticos que flutuam como fantasmas eternos, envenenando o equilíbrio frágil. Submarinos de pesquisa, com seus holofotes cortantes, perfuram o véu da escuridão, registrando dados que desafiam nossa compreensão. Mas há desaparecimentos, mergulhadores que nunca retornam, equipamentos que falham sem explicação, ecos de ruídos que os sonar captam e os cientistas atribuem a falhas técnicas. Não é uma acusação, é uma reflexão sombria sobre nossa ousadia. Nós, com nossas máquinas frágeis e ambições cegas, tocamos o que não compreendemos, deixando cicatrizes que o oceano absorve em silêncio, talvez tramando sua própria retaliação. Quanto mais fundo descemos, o ar, ou a água, fica mais denso, carregado de uma tensão silenciosa que faz o pulso acelerar. A zona batipelágica, o reino das trevas absolutas, chama como um ímã negro. Aqui, abaixo dos 1000 metros, a luz é um mito, e a pressão atinge tons esmagadores, capaz de dobrar aço e esmagar sonhos. Criaturas adaptadas a esse inferno exibem formas que desafiam a imaginação. Peixes abissais com bocas que engolem o vazio, bioluminescência que serve não para iluminar, mas para atrair e destruir. É um lugar onde a vida persiste em teimosia, um ciclo de predador e presa entrelaçado em uma dança mortal. Mas entre essas maravilhas há o indizível, uma sensação de que algo não deveria estar ali, uma presença que observa do fundo das trincheiras, onde as placas tectônicas se entrechocam em fúria contida. O oceano nos convida a essa descida, mas com um aviso velado. Ele é belo em sua fúria contida, mortal em sua serenidade. Luz e escuridão dançam um tango eterno. Vida e destruição se fundem em um abraço inescapável. Silêncio e caos sussurram promessas de revelação, mas o preço é a sanidade. E enquanto mergulhamos mais fundo, o fascínio pelo desconhecido cresce, alimentado por um medo primal que nos lembra: este não é nosso domínio. Algo nos espera, paciente, nas sombras. Algo que o mundo superficial esqueceu, mas que nunca nos esqueceu. Nas sombras da zona batipelágica, onde o abismo se aprofunda como uma ferida aberta na crosta terrestre, o oceano revela sua face mais implacável, um labirinto de pressão e vazio que testa os limites da existência. Aqui, abaixo dos 2000 metros, a escuridão não é apenas ausência, é uma entidade palpável, um manto que envolve tudo em um abraço sufocante, onde o som viaja devagar, como segredos sussurrados por fantasmas ancestrais. Imagine o submarino, essa bolha de metal frágil, descendo em espiral lenta, seus faróis cortando o negrume como lâminas hesitantes, iluminando fragmentos de um mundo que prefere permanecer oculto. A água, densa como mercúrio gelado, pressiona as paredes com uma força que poderia esmagar montanhas. E no silêncio absoluto, o coração do explorador ecoa como um tambor solitário, marcando o ritmo de uma jornada que beira o proibido. Esse reino das trevas absolutas, o cosmos submerso em sua forma mais pura, pulsa com uma vida teimosa, adaptada a condições que desafiam as leis da biologia conhecida. Criaturas emergem das profundezas como visões de um pesadelo poético. O peixe-dragão, com sua mandíbula desproporcional que se abre como uma flor carnívora, atraída por vibrações mínimas no escuro infinito. Seus olhos, reduzidos a pontos rudimentares, captam não a luz, mas as silhuetas de presas distantes, em uma caçada eterna,
onde o predador se torna presa em um instante. Bioluminescência irrompe em explosões controladas. Lanternas vivas que piscam em padrões hipnóticos, não para iluminar o caminho, mas para iludir e devorar. É uma beleza grotesca, um balé de luzes frias contra o negro eterno, onde cada brilho é tanto um farol quanto uma armadilha, um contraste cruel entre o encanto efêmero e a morte inevitável. Mas à medida que o descenso prossegue, penetrando a zona abissal entre 3 e 6 mil metros, o fascínio se entrelaça com uma ameaça mais sutil, uma presença que se insinua como um sussurro nas correntes termoalinas. O oceano, esse titã indiferente, não revela seus segredos de imediato. Ele os guarda em camadas como páginas de um tomo antigo selado por eras. Fenômenos naturais dominam esse domínio. Fontes hidrotermais jorram como veias pulsantes de lava submersa, expelindo minerais que nutrem ecossistemas alienígenas, tubos brancos de vermes gigantes que se erguem como sentinelas orgânicas, filtrando toxinas em um ciclo de vida que floresce no veneno. O calor escaldante contrasta com o frio glacial ao redor, criando bolsões de caos térmico, onde a química da Terra se reinventa, moldando formas que evocam origens primordiais, como se o oceano fosse o útero de mundos perdidos. No entanto, é nesse equilíbrio precário que o elemento sombrio se aprofunda, uma anomalia que paira além da ciência catalogada. Sons inexplicáveis ecoam das trincheiras, captados por hidrofones sensíveis, cliques agudos que se repetem em ritmos não aleatórios, como uma linguagem codificada de algo antigo e consciente. Não são os cantos de baleias ou o estalo de bolhas. São gemidos profundos, reverberações que viajam milhares de quilômetros, sugerindo movimentos massivos nas bordas do mapa conhecido. Algo se move, talvez, nas planícies abissais, silhuetas alongadas que se desfazem quando os sonares as tocam, como fumaça em vento subaquático. É uma sensação visceral de que o oceano não está vazio, mas vigiado. Olhos invisíveis que acompanham o intruso, pacientes como o tempo geológico, aguardando o momento em que a curiosidade humana cruza a linha invisível. Não é terror imediato, mas uma inquietude que rói a alma, um pressentimento de que essas profundezas abrigam não apenas vida, mas memórias de catástrofes esquecidas, entidades que sobreviveram a extinções e agora observam o novo invasor. O contraste entre beleza e ameaça se acentua aqui, onde a vida irrompe em explosões de adaptação contra o pano de fundo da aniquilação. Corais de águas profundas, frágeis como cristais negros, abrigam comunidades microscópicas que tecem teias de sobrevivência. Um jardim submerso de delicadeza em meio ao esmagamento constante. Mas um erro, uma corrente desviada e o caos irrompe. Deslizamentos submarinos que engolem hectares de fundo oceânico em nuvens de sedimento sufocante, destruindo ecossistemas inteiros em silêncio. Luz, mesmo artificial, revela essa dualidade. O brilho de um holofote ilumina um cardume de criaturas translúcidas, etéreas como véus flutuantes, apenas para captar o lampejo de mandíbulas que se fecham em fúria predatória. Silêncio reina, pontuado por explosões súbitas de movimento, um tango entre serenidade e violência, onde o oceano personifica a indiferença cósmica, belo em sua capacidade de criar e destruir sem remorso. A presença humana, essa sombra persistente, se infiltra mesmo nesse inferno isolado, como um eco distante de nossa híbris, submersíveis autônomos, enviados para mapear o inexplorado, deixam rastros de ruído, propulsores que perturbam o equilíbrio acústico, ecoando como intrusões em um templo sagrado. Poluição plástica, afundando como sementes amaldiçoadas, contamina as correntes profundas, envenenando as bases da cadeia alimentar com microplásticos que se acumulam em tecidos invisíveis.
Desaparecimentos se multiplicam, equipamentos de pesquisa que transmitem dados fragmentados antes de silenciar, mergulhadores em batiscafos que relatam vislumbres de formas não identificadas atribuídos a ilusões de fadiga. Não é uma denúncia estridente. É uma meditação perturbadora sobre nossa fragilidade, sobre como nossas ambições, guiadas por luzes artificiais e algoritmos frios, roçam o véu do desconhecido, despertando talvez respostas que preferiríamos ignorar. O oceano absorve essas marcas, as integra a seu corpo vasto e, em retaliação sutil, devolve anomalias, leituras de sonar que sugerem estruturas artificiais onde não deveriam existir, ou variações térmicas que desafiam modelos climáticos. Quanto mais fundo descemos, a tensão silenciosa se intensifica, um fascínio pelo desconhecido que nos arrasta como uma corrente irresistível. A fronteira das 6.000 metros se aproxima, o limiar da zona Hadal, onde as trincheiras se abrem como cicatrizes tectônicas, profundezas que engolem montanhas inteiras. Aqui, o ar, ou a água, carrega um peso ancestral, e o pulso do explorador acelera ante a percepção de que algo não pertence a esse equilíbrio. Movimentos sutis nas bordas do sensor, sons que se alinham em padrões que evocam comunicação intencional. O oceano, guardião de verdades proibidas, nos convida a prosseguir, mas com um aviso implícito. Esta descida não é conquista, mas rendição. E nas sombras que se adensam, algo desperta paciente, aguardando o momento em que o véu se rasgar. Nas entranhas da zona Hadal, onde as trincheiras se entreabrem como as garras de um deus primordial, rasgando a pele da terra, o oceano se revela em sua essência mais crua e impiedosa. Um abismo que devora não apenas a luz, mas a própria noção de salvação. Aqui, abaixo dos 6.000 metros, a pressão atinge um colosso de 300 quilos por centímetro quadrado, uma força que comprime o ar em sussurros sufocados e transforma o mergulho em uma rendição voluntária ao vazio. Imagine o batiscafo, essa relíquia de ambição humana, afundando em uma descida torturante, suas luzes tremeluzindo como velas agonizantes contra um mar de tinta viva, onde cada metro conquistado é uma barganha com o inexorável. O silêncio não é mais mero companheiro, é um devorador, um vazio que engole os ecos do mundo superior, deixando apenas o pulsar ritmado do coração como testemunha solitária de uma intrusão profana. Esse reino das profundezas extremas, o coração negro do cosmos submerso, desafia as fronteiras da vida conhecida, moldando existências que parecem saídas de mitos esquecidos ou pesadelos ainda por nascer. Criaturas hadais emergem das planícies de sedimento como relíquias de um tempo anterior à luz. O anfípode gigante, com seu corpo translúcido e blindado, rasteja sobre o leito oceânico como um escaravelho colossal, olhos compostos que captam vibrações químicas em um mundo sem cor, alimentando-se de carcaças que caem do alto como oferendas ao esquecimento. Peixes abissais, como o pseudolipotes, deslizam em sombras alongadas, suas formas hidrodinâmicas cortando a água densa com uma graça predatória, mandíbulas equipadas com dentes que se regeneram em ciclos eternos de fome. Bioluminescência. Aqui é rara, um luxo desperdiçado. Em vez disso, a escuridão absoluta reina, pontuada por adaptações sensoriais que detectam o menor tremor, transformando o abismo em um labirinto de toques invisíveis e pressentimentos. É uma beleza austera, esculpida na adversidade, onde a vida persiste não por milagre, mas por uma teimosia cósmica, um testemunho de que mesmo no nada algo resiste, mas é nesse equilíbrio frágil que o elemento sombrio se cristaliza, uma anomalia que se infiltra como veneno em veias puras, sugerindo que o oceano guarda não apenas sobreviventes, mas guardiões de segredos que transcendem a ciência.
Sons inexplicáveis, captados por redes de hidrofones ancoradas nas trincheiras, ecoam como um coro subterrâneo, pulsos baixos e ritmados, não os cliques de crustáceos ou os gemidos de correntes, mas padrões que se repetem com uma precisão que evoca intenção, como se o abismo respondesse a si mesmo em uma linguagem primordial. Registros de sonares mostram ecos de formas massivas, silhuetas que se movem contra o fundo irregular, alongadas e fluidas, desaparecendo antes que as câmeras as fixem, deixando apenas borrões em dados digitais. Algo observa, talvez, das fendas das fossas, onde as placas tectônicas se entrechocam em lentidão geológica, liberando gases metano que borbulham como risos abafados. Não é uma criatura catalogada, nem um fenômeno explicável. É uma presença sutil, um movimento nas bordas da percepção, que faz os instrumentos tremerem e os exploradores questionarem se o que captam é real ou o eco de medos ancestrais. O oceano, personificado em sua vastidão indiferente, sussurra que algo não deveria estar ali. Uma entidade que sobreviveu a eras de fogo e gelo, aguardando o intruso com a paciência de montanhas se formando. O contraste entre beleza e ameaça se aprofunda nesse limiar, onde o sublime e o aterrorizante se fundem em uma tapeçaria inescapável. Fontes hidrotermais, esses vulcões submersos, jorram colunas de água superaquecida a 400 graus, criando oásis de vida em meio ao frio eterno. Comunidades de bactérias quimiosintetizantes que tecem a base de cadeias alimentares alienígenas, vermes tubulares que se erguem como totens brancos, filtrando enxofre em sustento vital. É um espetáculo de criação, um renascimento químico que evoca os primórdios da vida na Terra, luzes quentes contra o negro gelado, vida florescendo no veneno. Mas o equilíbrio é precário, um tremor sísmico e o caos irrompe. Deslizamentos que soterram ecossistemas inteiros em avalanches de lama, nuvens de sedimento que sufocam a respiração submarina, transformando jardins em tumbas silenciosas. Silêncio domina, quebrado por explosões hidrotérmicas que ecoam como trovões abafados. Um tango entre serenidade criadora e destruição voraz, onde o oceano demonstra sua dualidade impiedosa, belo em sua capacidade de gerar mundos, mortal em sua indiferença ao que destrói. A presença humana, essa intrusão espectral, se projeta mesmo nesse exílio absoluto, como uma mancha que o abismo reluta em absorver. Robôs de exploração, enviados para perfurar o sedimento em busca de minerais raros, deixam cicatrizes, brocas que giram com ruído mecânico, perturbando o equilíbrio acústico como ecos de uma civilização alheia. Poluição profunda, carregada por correntes descendentes, deposita metais pesados e plásticos nos leitos adais, contaminando as bases tróficas com toxinas que se acumulam em gerações invisíveis, alterando genomas em mutações silenciosas. Desaparecimentos se tornam lendas modernas. Batiscafos que perdem contato a 8.000 metros, transmitindo vislumbres de anomalias. Formas que se aproximam demais, sensores que registram toques inexplicáveis antes do silêncio total. Relatos de tripulações falam de pressentimentos, de uma vigilância que transcende o visível, atribuídos a alucinações sob pressão extrema, mas que deixam uma inquietude persistente. Não é um clamor de culpa. É uma contemplação sombria sobre nossa audácia, sobre como nossas máquinas, guiadas por ganância velada e curiosidade insaciável, roçam o véu do proibido, talvez invocando respostas que o oceano reserva para quem ousa demais. Ele integra essas feridas, as transforma em seu corpo vasto e devolve sombras, leituras de campos magnéticos anômalos, variações de salinidade que sugerem migrações não mapeadas. Quanto mais fundo descemos, a tensão silenciosa se torna um manto opressivo,
Um fascínio pelo desconhecido que nos arrasta para o inevitável. A trincheira de Mariana, esse cânion de 11.000 metros, chama como um portal final, onde o peso da água equivale a 50 elefantes sobre cada centímetro. Aqui, o ar, denso, carregado, pulsa com uma presença ancestral, e o instinto primal grita que algo desperta nas fendas, paciente como o tempo. Movimentos sutis nos dados, sons que se entrelaçam em harmonias não humanas. O oceano nos permite essa descida, mas cobra seu preço em verdades veladas, em sensações que rói a certeza. Algo vive abaixo, além do alcance, e sua paciência é o maior terror. Nas profundezas da trincheira de Mariana, onde o abismo se alastra como uma boca insaciável, devorando os segredos da crosta terrestre, o oceano atinge seu ápice de mistério e fúria contida, um vórtice de pressão e eternidade que redefine o conceito de limite. Aqui, a 11.000 metros, a água se torna uma entidade sólida, um manto de esmagamento que comprime não apenas o metal, mas a essência da ousadia humana, transformando cada descida em um ato de hubris desafiando o cosmos submerso. O batiscafo, agora uma cápsula de isolamento precário, penetra esse reino radal com um tremor sutil, suas luzes artificiais piscando como estrelas moribundas em um céu invertido, revelando fragmentos de um leito oceânico que parece pulsar com vida própria. Sedimento fino como poeira de ossos ancestrais, marcado por fendas que exalam vapores sulfurosos como respirações de um titã adormecido. Esse domínio final, o coração negro da fronteira última da Terra, abriga adaptações que transcendem o imaginável. Formas de existência forjadas em fornalhas de adversidade, onde a luz é um conceito obsoleto e o tempo se estica em eternidades geológicas. Criaturas hadais deslizam pelas planícies abissais como sombras vivas. O isópode gigante, blindado como uma relíquia de armaduras perdidas, rasteja com garras que escavam o sedimento em busca de restos orgânicos caídos das alturas, seus sentidos químicos detectando o menor traço de vida em um mundo de ausência absoluta. Peixes como o snailfish, com corpos gelatinosos que resistem à pressão titânica, nadam em curvas lentas, olhos reduzidos a vestígios que captam não imagens, mas gradientes de salinidade e temperatura, em uma sinfonia de sobrevivência onde cada movimento é uma economia de energia contra o vazio opressivo. É uma beleza austera, esculpida na teimosia da evolução, onde a vida não brilha, mas persiste em silhuetas etéreas, um testemunho silencioso de que mesmo no nadir da criação, algo resiste ao esquecimento. Contudo, é nesse limiar extremo que o elemento sombrio se condensa em uma presença inescapável, uma anomalia que se entrelaça ao tecido do abismo como uma veia negra pulsando sob a superfície. Sons inexplicáveis, gravados por microfones ancorados nas paredes da trincheira, tecem uma tapeçaria acústica de enigmas. Pulsos infrassônicos que reverberam como batidas de um coração colossal. Não os ecos de terremotos ou o canto de cetáceos distantes, mas ritmos que se sincronizam com marés lunares distantes, sugerindo uma consciência coletiva que o oceano oculta há éons. Sonares captam contornos fugidios, massas alongadas que se deslocam contra o relevo irregular, maiores que submarinos, fluidas como óleo em água, evaporando-se em dados fragmentados antes que a análise as decifre. Algo se move nas fendas tectônicas, talvez, onde o metano borbulha em bolhas que ascendem como almas libertadas. Uma entidade que não caça, mas observa. Paciente como o derretimento de continentes, aguardando o momento em que o intruso humano perturba o equilíbrio primordial. Não é revelação clara, é um sussurro no vazio, uma sensação visceral de que o abismo não está inabitado, mas guardado por forças que sobrevivem além das extinções,
entidades que o mundo superficial rotulou como mito, mas que agora, no silêncio Hadal, parecem acordar. O contraste entre beleza e ameaça atinge seu clímax aqui, onde o sublime e o aterrorizante se fundem em uma dualidade inescapável, um espelho do oceano como arquétipo da indiferença cósmica. Oásis hidrotermais irrompem em colunas de plasma aquoso a 300 graus, nutrindo microbiomas que tecem a teia da vida a partir de enxofre e ferro, comunidades de arqueias que florescem em tubos brancos como ossos expostos, um renascimento químico que evoca o alvorecer da existência terrestre, quentes contra o frio que congela o tempo. Vida irrompe em explosões de adaptação, delicada como filamentos de musgo em lava, contrastando com o caos latente, um surto vulcânico submarino, e o inferno se desata. Fluxos de lama superaquecida que engolfam ecossistemas em nuvens tóxicas, soterrando sentinelas orgânicas em tumbas eternas, transformando berços em sepulcros sem eco. Silêncio reina supremo, rompido por detonações abafadas que viajam quilômetros, um balé entre criação serena e aniquilação voraz, onde o oceano personifica a beleza mortal, gerando mundos em um instante e os dissolvendo no seguinte, sem julgamento ou remorso. A presença humana, essa sombra espectral que se projeta até o núcleo do proibido, infiltra-se como um veneno lento, perturbando o equilíbrio com ecos de nossa transitoriedade. Veículos autônomos de mineração, atraídos por nódulos de manganês como tesouros amaldiçoados, rasgam o sedimento com hélices mecânicas, liberando nuvens de partículas que ofuscam sensores e envenenam correntes ascendentes, carregando contaminantes para os níveis superiores em uma retaliação invisível. Poluição Hadal, sedimentada de plásticos e metais de naufrágios remotos, acumula-se em camadas tóxicas, alterando genomas de criaturas ancestrais em mutações que desafiam a catalogação. Um legado silencioso de ganância que o abismo absorve e amplifica. Desaparecimentos culminam em mistérios não resolvidos. Expedições que mergulham a 10.000 metros e emergem com relatos de proximidades inexplicáveis. Toques em cascos, variações de pressão que sugerem massas adjacentes, sinais de sonar que pintam silhuetas impossíveis antes do blackout total. Não é acusação veemente, é uma reflexão inquietante sobre nossa fragilidade, sobre como nossas sondas, impulsionadas por algoritmos frios e ambições vorazes, tocam o que o oceano reservou para si, talvez invocando respostas que ecoam em anomalias magnéticas ou flutuações térmicas que os modelos não preveem. Ele nos tolera, integra nossas cicatrizes, mas devolve sombras, pressentimentos que rói a certeza, lembretes de que somos meros visitantes em um domínio eterno. Quanto mais fundo descemos, a tensão silenciosa se cristaliza em uma certeza primal, um fascínio pelo desconhecido que nos arrasta ao inevitável, onde o véu entre o visível e o proibido se adelgaça até a transparência. O oceano, guardião ancestral de verdades que a humanidade não está preparada para abraçar, nos permite essa intrusão, mas cobra seu preço em inquietude perene, em perguntas que pairam como correntes frias. Algo vive abaixo, além do alcance de nossas luzes débeis, uma presença que nos observa com a paciência das eras, e sua vigília nos lembra. O abismo não perdoa a curiosidade. Nas profundezas onde humanos não deveriam estar, o silêncio final sussurra uma advertência eterna. Volte, ou torne-se parte do esquecido.